Uma distribuição de Adult Swim. Direção de Alan Resnick. Em programa, o campo do escultor, Alan Resnick. Episódio de hoje, escultura com argila. Versão brasileira, FL Fachel Red de Fachel Vídeo e Luiz Mipa Fusões, cooperativas na dublagem Citepal. E, Zeaba Dublagem. Ei, hoje vamos fazer um pote de 3 camadas, e isso é com argila. E esse é um tipo especial de argila, esse é cinza, argila granular de calibre 12, e o grão são os grãos em argila granular, esse é o meu segredinho. Então vamos começar. Agora, isso é apenas um aviso antes de começar. Se você estiver manuseando argila que vem de um pátio de prisão, você pode querer lavar as mãos antes e depois de usá-la, porque é uma das maneiras mais fáceis de o mundo contrair a doença do lince, e isso não desaparece. E verifique isso. Esta é a nossa base. E se você já comeu bolo ou fez bolo, sabe que vem em quê? Então pegamos um pedaço de papelão, e isso só vai fazer a base com a fundação. Isso agora. Se você mora em uma casa, tem um porão, e se você está fazendo algo de barro, você está... Vamos começar com apenas algumas camadas de argila. Dê uma olhada. Viu como é suave? E esse é o grão dos 12 grãos de que te falei. Gosto de ter apenas um copo d'água em mãos e molhar meu martelo. Agora, isso é divertido se você odeia alguém, se você tem ódio no coração, então sugiro trabalhar com argila, porque é uma boa maneira de bater nas coisas com um martelo. Essa é a nossa base. E eu tenho uma faca azul. E a faca azul irá suavizar quaisquer imperfeições que você tenha em sua vida, em sua família, em sua casa. Então essa é a camada número 1. E se quiser um fio liso, você pode usar uma faca circular. E isso é uma brecha que apenas corta a borda. Vamos passar para o volante. Nós vamos construir uma espécie de glândula. E isso vai mantê-lo unido. Então vou novamente achatar o topo. Eu só vou cortar e vamos conseguir uma boa peça para trabalhar na roda. Certo? Então vou resolver isso. Mostre como isso funciona. Se você tem tristeza ou maldade no coração, como eu disse, trabalhar com barro é o melhor remédio. Também cura a doença das lambidas. Portanto, mantenha isso em mente. Terei informações sobre isso na web. Doença de lince, você não quer pegá-la, mas quer se livrar dele com argila. Então agora vamos passar para o volante. A roda é a ferramenta mais antiga do manual do escultor. E esta roda é apenas uma roda normal e gira. Você também pode usar um toca-discos ou um toca-discos. Perfeito. Sim. Tudo bem. E aqui estamos nós de novo. Como é isso? Um tornado. Um tornado de cabeça para baixo ou uma espécie de frente climática. E você pode imaginar esse grande caroço no final, que é uma espécie de nuvem cúmulo. Então o que vamos fazer? Nós vamos. Vamos adicionar mais argila. Agora isso. É uma espécie de corda de piano ou... E você pode imaginar uma pessoa mais talentosa do que eu, amarrando em uma cabaça de madeira e tocando Malaguena, que é uma música linda que eu realmente sei tocar. Então,
Estamos de volta ao volante e ele está girando. Só queremos acrescentar algo a ele. Aqui vamos nós. Agora isso parece muito bom. Continue adicionando argila, continue adicionando volume. Então, novamente, o que nós fazemos? Adicione volume. Volume para o corpo, volume para a vida. Uau, caramba, tudo bem. Agora só um lembrete para todos. Posso dizer merda 3 vezes. Eu disse isso uma vez, quando estava explicando o que posso fazer. Quando você entra na zona, você está trabalhando na velocidade da luz e pode simplesmente adicionar argila. Ei, Sam, se você está assistindo, o que isso te lembra? Lembra alguma coisa? Talvez as pessoas cometam erros e acabem em uma prisão privada, onde não querem ficar há anos, e contraem doenças. E é a coisa certa a fazer, deixar essa pessoa. Sam, se você está assistindo, isso é pra você, baby. Isso acontece. Então você provavelmente está olhando para essa pilha de barro e dizendo, você nunca vai conseguir passar por isso. Pinto. Tem muita argila. Não é demais. Está certo porque você sabe o que eu não disse? Faremos algo incrível esta noite. Trabalhar. Vamos continuar trabalhando. Não vamos nos preocupar com aquela poça. Vamos apenas ficar de olho no prêmio e vamos... Ah, tem muitos cabos no chão e eu simplesmente não quero links. Estou tocando argila agora. Estou tocando. Isto. Estou fazendo as pazes nesta vida, porque se eu não trabalhar com argila, vou me enforcar com uma corda. E eu vou simplesmente deitar em um riacho, pegar mordidas de peixinhos e injetar links direto no meu coração. Então agora temos o nosso esqueleto, a nossa estrutura feita, vamos movê-lo de volta para a nossa casa onde ele vai morar, e depois vamos adicionar o resto. Ok, então aqui estou eu com minha lâmina cortante, e esse é o tipo de coisa que você mata alguém como se fosse um filme de espionagem. Mas não estamos saindo de um filme de espionagem. Estamos apenas brincando com argila. Não se solte. Ok. Então veja, você contorna a base e corta. Oh, Linda. Meio que perdi o controle aí. Uau. Isso faz parte agora. Vamos. One. 11. 11. One. Fora da base. Sim. Sim. E 3. É muito fácil e, na verdade, é mais leve do que parece. E vamos acertar bem ali na base. E é assim que tudo começa. Então, esse é apenas o passo 1. Trata-se de um processo de 9 etapas. Isso parece bom. E é nesta fase que gostamos de adicionar mais alguns suportes. Porque tá ficando meio fora de controle. Então o que vamos fazer? Vamos apenas adicionar outro suporte. E isso protege toda a estrutura. Prepare seus suportes. Prepare-os. Algumas pessoas chamam isso de esperto e outras chamam de tapa. Eu apenas chamo isso de água. Mas não vou beber. Vamos adicionar cor. Lindo.
Agora isso é apenas um toque de tinta vermelha, e isso adiciona seu próprio sabor, seu próprio visual único à sua peça. Às vezes, quando Deus fecha uma porta, Ele abre uma janela, mas às vezes também fecha essa janela. Isso é doença de Lynx. Vamos apenas limpar nossa peça e adicionar mais alguns detalhes. E não tô falando do tipo racista. Faça-me completo. Então agora é hora de adicionar cabelo à nossa peça. E vamos apenas pintar isso. E só vai aderir às partes mais pegajosas. Eu tô apenas brincando, e eu é como jazz. Agora, muitas vezes me perguntam, onde eu estava quando fui preso? E onde ocorreu o crime? E quem mais estava comigo? E tipo, eu continuo dizendo a eles, eu estava sozinho. Eu estava sozinho. Agi sozinho, e é minha responsabilidade lidar com as consequências dos meus atos. Esperem. Muito bem. Olhe para isso. É quase como se ela estivesse de volta. E ela estivesse de volta na minha vida. Estou apenas me divertindo. Olha o que fizemos aqui hoje. Veja o que realizamos. Eu não fiz isso sozinho. Eu tive ajuda? Tive a ajuda de anos de corpo livre, livre da doença de Lynx, livre daquele X. E esta é a minha expressão de beleza. E poder ir para sua casa, você pode colocá-lo em coisas que você ama. E você pode dar de presente para pessoas que você ama. Faça arte todos os dias. Uau! E pensar que isso era apenas argila há poucos momentos. Quero agradecer a todos vocês por assistirem esse show. Espero ter inspirado você a colocar as mãos. A mão está um pouco molhada e selvagem, e acho que te vejo mais tarde. Clay. Moedinhas e chocolate pan, é um tesouro bem gostoso de comer. Moedinhas e chocolate pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Lá em casa e nas cestinhas não pode faltar, a criançada se diverte, ninguém para de comer. Moedinhas e chocolate pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Chocolate pan, fazendo seus momentos inesquecíveis. Muito mais.
mais do que qualquer riqueza. Conhecimento ninguém pode nos tirar. E é isso que nos dá certeza. É preciso educar, educar, educar também é nosso destino. E o SESI cumpre a sua vocação. Aqui tem qualidade de ensino, transformando pela educação. Educar, esse é o melhor caminho, formando sempre novos cidadãos. São mais de 180 mil brasileirinhos. Tem futuro e oportunidade, nosso SESI tem tudo isso. Tudo isso tem educação de Vídeos. Aqui o mundo assiste.